Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, hein? Olha, antes de vocês prepararem chá de camomila, eu vou dar uma dica para vocês. Hoje, na verdade, aqui no meu vídeo, eu vou ensinar para vocês, orientar a vocês como fazer um chá de camomila com louro e vou falar alguns benefícios. Claro. O chá de camomila é muito interessante você observar, porque a vitamina está na florzinha, tá? Que já está sequinha, mas está na florzinha. É, essa bagaceira de talo e tudo serve para o chá, mas não é tão bom quanto essa florzinha. Então, para eu fazer uma xícara, eu vou precisar de uma colher de chá da florzinha da camomila, juntamente com uma folhinha de louro. Por quê, gente? É um poder muito grande, tanto o louro quanto a camomila. Esse chá, ele tem antioxidante. Ele trata muito de gases. Muito bom para quem tem gases, barriga inchada, muito, muito bom, de verdade. Ele é diurético, quem tem problema de urina, ele evita inflamação nas vias urinárias. Azia, para quem tem azia, também é muito bom para acalmar, para dormir. Olha, não tem como, até para o colesterol ele é bom, hein? O louro ele é utilizado muito em feijoada, eu mesmo coloco aqui em feijão, arroz, carne, coloco em tudo, porque ele é muito bom para a saúde. Então, tanto a camomila, essa combinação da camomila, não é? É muito, muito verdadeira, bom juntamente com o louro. Faz um efeito muito grande, tira até estresse, ansiedade. Ele é também um anti-inflamatório, então ele é ótimo. Vamos lá, então. Vou precisar aqui, ó, de 250 ml de água. Então, no meu chá, eu vou levar, olha, essa colher aqui de açúcar mascavo, essa colher aqui só das florzinhas de camomila, e vou colocar aqui um louro com quase 300 ml de água. Vou agora colocar no fogo a água primeiro para ferver. A água começou a ferver, ó. Eu coloco já o meu louro. Olha aqui, vou colocar a colher aqui. E vou já também, ó, colocar o açúcar mascavo. Simples de fazer, dou uma mexidinha, pronto. Ferveu, vou tampar. Tampei, deixar agora uns 3 minutos aqui e vou coar. Aqui está, olha, minha xícara de chá que eu vou então tomar, principalmente à noite para dormir. Olha, excelente! E até o próximo vídeo.